Ora boas, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Daqui é o Pedro Team 23 e nós hoje, pessoal, vamos então a mais um episódio da nossa série Rumo ao Estrelato aqui no PES 2015 com a nossa própria personagem. Bem, nós hoje temos um grande jogo, como vocês puderam ter visto no último episódio, contra o Real Madrid. É verdade, o Real Madrid está em primeiro lugar, nós estamos em terceiro porque na primeira jornada ganhámos ao Sevilha. E portanto, esta é a segunda jornada da Liga Espanhola. Quem não viu pode ver então no episódio anterior. Foi o episódio número 2, e este é o número 3. E bem, pessoal, nós hoje vamos jogar contra o Real Madrid, como vocês podem ver. Então, ao pontapé de saída, nós estamos no 11 inicial. Vai ser um grande jogo, vai ser um grande duelo entre mim e Ronaldo. Eu decidi fazer assim porque, para mim, ele é o melhor do mundo, para mim, ele é o melhor do Real Madrid e, para mim, eu sou o melhor da minha equipa. Logo, vai ser um duelo entre mim e Cristiano Ronaldo. Digamos assim, mas não se pode fazer duelos entre o SD Eibar e o Real Madrid, porque isto na vida real apanha-se o SD Eibar, pode apanhar uma coça que nunca mais se mete em pé. Mas, epá, estamos no PES, portanto devemos sonhar. Bem, bora lá então, malta, rola a bola da minha parte, bora lá tentar fazer aqui um bom jogo, e tentar jogar contra o Cristiano Ronaldo. Pronto, já perdemos a bola, aí está, olha aí, primeiro ataque. Ai ai ai, queres ver? Queres ver? Ui, oh my god! Oh my god! A sério? Que hoje apanhamos uma coça para o vídeo, a sério? Oh malta, olhem bem, nem tocámos na xixa. Primeiro gol do Real Madrid. Não estávamos à espera de outra coisa. É que foi mesmo aqui. Ramos tira a bola e depois simplesmente faz um passo para Benzema, tira do caminho ali um homem. Para o Benzema e depois encosta lá dentro, assim como quem não quer a coisa, assim por cima do guarda-redes, faz ali um belo chapéu e pronto. Aí está a malta, 1 a 0. Já estamos a perder. Ai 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 ai, bora lá, não percas aí a bola, estás a favor. Mas se puseres para cima, ah, bem, olha, mete isso. Queres ver agora? Queres ver? Toma! Ah, pois é, maluco! Querias o quê, pá? Querias o quê, meu? Ah, pois é! Ih, pá, estás a celebrar a Cristiano Ronaldo. Mas pronto, malta, aí está um igual. Isto está em super estrela, como vocês sabem. Bem, aqui foi um mau passe, mas depois muito bem, um corte por sorte e depois eu a subir. Aí está, malta, um igual. Este jogo promete. Aí está. Muito bem. Primeiro golo aqui da Liga BBVA. Já tínhamos marcado, mas era no. Já tínhamos marcado, mas foi simplesmente no jogos, nos jogos de pré-época. Aplica-te. Ui, ui! Pá, ai, se isso fosse para lá era um bom passe. Ganha a bola rápido. Ganha a bola aí rápido. Ganha a bola. Bem! Olha, tens aqui! Tens aqui! Ai, caroços! Oposte! Vamos lá, equipa! Olha aí, belo passe de Ronaldo! Bom corte! Bora, equipa! Isso, tens aqui! É bem excelente! Podes meter! Podes meter! Chuta! Ai, caraças, Pepe! Essa bola pássara! Não deixem, não deixem! Tenho de vir aqui para tapar o Ronaldo! Cuidado! Olha agora! Belo corte! Se não fosse eu, queria ver como é que era! Meu Ronaldo, eu até. Cuidado, é para Benzema! Não deixem! Benzema, olha o remate! Golo, a sério! Oh my god, isto nem parecia golo, meu, a sério. Ah, porra. Caramba, este Benzema está de pé quente hoje. Caramba, pá, está a ser um bom jogo, malta, mas bom passe de Ronaldo. Aí está, mas a bola nem parecia que. A bola nem parecia que ia entrar a bola. Ah, poxa. 2 a 1, malta, temos de acordar, bora lá. Bora lá, temos a hipótese de pelo menos empatar este jogo. Bora lá. É bem jogado. É bem jogado. Podes meter para cima. Não há fora de jogo. Não há fora de jogo. Ah, caraças, casilhas. Rápido. Ah, caramba. Fora de jogo aonde, pá? Só faltava. Atenda aí a chouriça. Então, meu. Então acordem, equipa. Acorda. Sério. Muito bem. Excelente. Bora. Espetacular, calma, aguarda um bocado, aguarda um bocado. Aguarda e mete. Isso mesmo, espetacular, bora. Calma, o que é que faz? O que é que faz? Faz a finta. Calma, ganha. Caramba! Que é isso, meu? Ganha! Ah, calma, ainda ganha!
O Mato, toma! Que grande golo, meu! Que grande golo! Dois e qual? Mama, caraças! Oh! Excelente! Excelente! Dois igual, malta! Maltinha, espero pelo vosso like aí! Muito bem mesmo! Muito bem mesmo! Casilha chova na cabeça! Muito bem, malta! Isto é uma festa para nós! Isto é mesmo uma festa! Muito bem! Espetacular! Aqui foi um mau passe! Dei a entender que ia entrar, não entrei! Depois Pep mete para Rames! Muito bom corte, espetacular. Depois aqui tive muita sorte da bola ter um ressalto para mim, o remate. E aí está, 2 igual, malta, espetacular. E bem, malta, final da primeira parte está 2 igual. Quem diria, quem diria. Está a ser um jogo complicado. Mas é complicado para ambos os lados, parece-me. Porque a nossa defesa está muito consistente, está a agir muito bem. Nós no ataque estamos a jogar excelentemente bem. Como podem ver, a posse de bola está a 54% a 46%. Nós estamos a perder por pouco. Os remates à baliza está 5 a 3, mas eles têm 3 remates mesmo à baliza. Nós temos remates para fora, no total 5. Epá, está a ser um bom jogo. E quando sou eu a marcar, melhor ainda. Maltinha, deixem o vosso like, porque este episódio está a prometer bastante. Bem, bora lá então à segunda parte, bora lá. Não podemos começar já a sofrer golo. Olha a bola para o Ronaldo, olha o Ronaldo, o remate tira, bem. Desde que o treinador não me tire, já é bom. Ui, que grande passo de Ronaldo. Ih, a sério. Não, sem hipótese, malta. Isto é sem hipótese. É sem hipótese jogar contra o Real Madrid, meu. Vocês viram aquele passo a Ronaldo? Rames Rodrigues. Bem, foi um grande passo de Ronaldo, malta. Mesmo à realidade, sou sincero. Ai, ai. Ronaldo já fez 2 assistências hoje. Querem ver? Vamos ver só a repetição do passo de Ronaldo. Olha ali. Oh my God. Isto até troca os olhos a um gajo. Tira-lhes a bola. E está. Eles com os passos de porcaria. Testa estes passos, meu. Testa estes passos. Olha aí. Aí não está fora de jogo. Para de levantar o braço e vai à bola, meu. Oh, sério. 4 a 2, meu. Rames. Ai, ai, estou a ver que é para esquecer, malta. A primeira parte foi excelente, mas parece que vamos apanhar a nossa primeira coça aqui no pés. Ai, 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 ai. Não estava a contar com isto. Bom passe. Se eu conseguisse lá chegar era um bom passe, era. Mas nem de moto lá chego. É bem? Mete, mete. Mete aqui, meu. Porquê que não metes aqui logo? Sério? Olha aí, Ronaldo. Não, pronto, já ninguém o apanha. Já ninguém o apanha. Ai, apá, parte-os todos. Este Ronaldo, oh my God. É para Rames. Ai, God. Mais um. 5 a 2. E agora o treinador tira-me. É isso mesmo, treinador. Muito bem. Muito bem. O homem está a marcar 2 golos. Tira, ó. Tira, é isso mesmo. Acho que faz bem. Acho que faz bem tirar. Acho que faz bem tirar o jogador que está a jogar mais na equipa. Mas bem, é para sofrer mais um, então olha. E bem, malta, final do jogo. Ah, pois, metes a mão na cabeça. Olha, 5 a 2. Perdemos a nossa própria casa. Oh, malta, eu não sabem que no Romostrelato pouca coisa se consegue fazer sozinho. É preciso ter uma equipa boa. Que passe bem a bola, que troque bem a bola. E perdemos, maldinha. É assim, eu provavelmente nesta primeira época vou trazer mais derrotas que vitórias. Mas calma, nunca se sabe. Veio mais grandes jogos. Nem todas as equipas são como o Real Madrid. Portanto, é uma vantagem. Como é óbvio. Bem, a nossa pontuação foi de 6.5. Foi a melhor da equipa, obviamente. Benzema foi o melhor do jogo, também acho que sim. E pronto. Foi um bom duelo. Foi um bom jogo. Espero que vocês tenham gostado. Deixem o vosso likezinho, o vosso favorito. Um comentáriozinho, por favor. Não custa nada e ajuda muito. E bem, pessoal, fiquem bem, joguem muito. E tchau.